Bom dia, amigo internauta. Quero fazer uma pergunta a você. O que é mais importante? Uma banda ou uma bunda? O que é mais importante? A bunda ou a banda? Vamos aqui. Tenho aqui uma banda. Uma banda. Uma banda musical. The Beatles, não é isso? The Beatles, uma banda. Aqui, o Paul McCartney, John Lennon, Ringo Starr e George Harrison. Portanto, eu tenho aqui uma banda. Uma banda. E aqui, tenho uma bunda feminina. Uma bunda de uma mulher. Agora, eu repito a pergunta. O que é mais importante, uma banda ou uma bunda? Pois bem, o mais importante é uma bunda, muito mais importante do que uma banda. Por quê? Ora, porque uma bunda tem duas bandas. Veja, uma banda e outra banda. E além de ter duas bandas, uma bunda tem ainda um apito que está aqui escondido. E faz assim, ó. Muito obrigado.